Fala, meus queridos! Tudo trans? Aqui tudo tranquilo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal O Cara do TI. Bom, meus queridos, acho que vocês já estavam com um pouco aí de saudade, né? De ter vídeo aqui do canal, né? Fiquei um pouquinho afastado. Por quê? No último vídeo que eu soltei, né? Acho que já faz umas duas semanas, tá indo pra terceira, eu expliquei o meu motivo. Eu fiz uma cirurgia no joelho e tive que ficar esse tempo afastado, porque eu não aguentava ficar sentado, os remédios eram muito fortes, eu ficava meio grogue, não conseguia desenvolver alguma coisa muito boa. Então eu fiz pequenas participações lá nas lives, né, do Dio Linux, né? Então eu vou deixar aqui na descrição para vocês, ou nos cards que vão estar passando aqui em cima, beleza? Então eu vou deixar ou as lives ou as participações que eu fiz. Beleza, meus queridos? E já aquele recadinho já de começo de vídeo, se você é novo aqui no canal, desça aí, tem um botãozinho vermelho de inscrever-se, clica nele, já ativa as notificações, coloca aí para receber todas, né? Porque o YouTube está complicado, né? Então, se você não faz esses procedimentos, fica bem difícil de você receber as notificações, né? Então, já deixa o joinha também, que isso vai mostrar pro YouTube que você gosta do conteúdo do canal. E se você já é velho de guerra aqui no canal, já deixa aquele seu like maroto para ajudar na divulgação e fazer que o YouTube entregue os vídeos para vocês. Beleza, meus queridos? Bom, sem muitas delongas, vamos bora lá pro vídeo! Bom, meus queridos, eu queria trazer esse tema há muito tempo e quando eu fiz aquele vídeo, acho que deve estar deve estar passando aqui no card aqui em cima, eu fiz por que que não existem videogames e programas AAA pro Linux, né? Então eu coloquei que para programas tem algumas alternativas muito boas, né? E para jogos ainda a gente dependeria das produtoras estar fazendo o port, né? Ou transportando as suas versões de Windows para Linux, né? Então, e aí eu mostrei que tem as ferramentas que elas usam são multiplataformas e seriam pequenos ajustes nas bibliotecas e afins. E eis que surge o mago, o onipresente, onipotente, unitudo, DXVK. Aí você vai me perguntar, pô, Ricardo, mas o que é DXVK? DXVK é o quê? DirectX for, ou on, não lembro, Vulkan. Então, quer dizer o quê? Que o Vulkan vai conseguir, vai pegar, né, o DirectX. Eu já fiz teste que deu certo com o 9, 10, 11 e o 12, provavelmente o 12 vai entrar também. E ele vai conseguir fazer essa leitura e fazer com que jogos funcionem no Linux. Isso mesmo, meus queridos. Eu vi vídeos do FastOS, né, e do Tuxter Gamers, canal do Renato e do Júnior, eles fazendo testes, né? Então tem lá The Witcher 3, GTA 5, acho que fez, acho que Skyrim também, se não me falha a memória, né? Então tem muitos vídeos lá mostrando de vários games AAA funcionando no Linux. Tanto que o Júnior, né, do Tuxter Game, fez um tutorial de como compilar, é a coisa mais fácil do mundo, né? Você baixa duas DLL, faz lá, cria uma pastinha tal, aponta para onde tem que instalar e boa. Eu fiz os testes aqui, então, PES 2018 e Deadpool 2013, que se eu não me engano, acho que eu uso o DX9, né, o DirectX9, funcionaram. Né? Eles têm mais exemplos lá no nos canais deles, vou deixar tudo aqui na descrição. Então, depois que você ver esses vídeos, confere lá os canais deles, que tem muito, muito conteúdo de games e toda essa parafernália toda. E, bom, o DXVK veio para surpreender mesmo, porque vários e vários jogos estão funcionando. Eu vi muita gente gringa, por exemplo, que nem eu comentei, Skyrim, Far Cry 5. Essa me surpreendeu, porque é um jogo recente, já está funcionando. Eu estou testando aqui para ver se funciona Subnautica e Resident Evil 7. O Subnautica funciona até a parte de você entrar no jogo, mas depois ele não você clica lá para jogar, ainda não vai. Mas isso é questão de tempo para ser arrumado. E o Resident Evil 7 tem um bug, né, que os desenvolvedores que ainda
eles sabem, mas que ainda não vai ser corrigido, porque demanda muito tempo e tudo mais. Mas, pelo que eu vi, os testes os mais populares, né, que são os de jogos, né, de esportes, né, como o FIFA, o pessoal está tendo certo trabalho, mas, por exemplo, PES, já vi o LoL funcionar bem também, o WoW funcionar bem também, tá fluindo bem, ou GTA V, né? Só que assim, a versão, por exemplo, do GTA V que usa Steam não tá conseguindo funcionar, na época do Social Club, alguma coisa assim. Já Pipipichu consegue funcionar. Então, se a Rockstar começar a dar uma olhada e ver que dá para abranger um público maior, quem sabe ela não dá uma adaptada, né? Mas isso é um pouquinho demorado. Mas outra bomba que veio esses tempos aí para pessoal gamer, né, e que pegou todo mundo de surpresa, é a volta da Atari. Exato, meus queridos. A Atari está de volta. Não é como aconteceu com a Nintendo e com o Master System, né, que só foi uma remasterização, né, uma versão miniaturizada dos consoles, né, para você ter uma coisa retrô. A Atari falou que não vai ser isso. Ela vai ter um emulador, né, do seu Atari 2600 embutido no console, mas que vai rodar jogos atuais em 4K em 60 FPS. Exato, meus queridos. Nem o PlayStation 4 Pro trem. Tem, mas o novo Atari vai ter, e o melhor, vai rodar Linux. Algumas fontes dão conta que vai ser no mesmo estilo do SteamOS, né, que deu muita ajuda para as desenvolvedoras pegar o sistema, fazer ali o jogo e colocar para rodar em Linux, né? Então, se o SteamOS é baseado em Debian, toda a família Debian, né, devido aos ajustes e tudo mais, roda. Então, como Ubuntu, Mint, Elementary OS e por aí vai, né? Então eu acredito que as informações que eu vi na internet, a Atari vai usar um Debian, né, no mesmo estilo do SteamOS, então ela vai fazer uma modificação e ela já está negociando com grandes produtoras, né? Ainda ela não soltou, né, porque é negociação e tudo mais, tem negociação com grandes produtoras para trazer jogos AAA pro Linux. Isso mesmo, vocês têm que botar na cabeça que vai ser pro Linux. Então eu creio que de 2018, acho que até 2020-21, vai ser um boom de jogos para Linux, né? Então acabando com aquela velha máxima que Linux não tem jogos, né? Por alguns canais aí que faz boom, né, usa caneta como meios, né, para estar falando. Então acho que essa galerinha aí meio hate vai começar a querer entender um pouco mais de tecnologia, né? Porque só ficar falando baboseira não dá certo. Mas outra coisa curiosa que o Atari vai estar trazendo é, ele vai usar a plataforma AMD, tanto no processador quanto na placa quanto na placa gráfica. Então vamos ver como que vai se comportar, né? Tomara que não seja um Android ali embutido, né? Porque não seria mais uma TV Box, né, entrando no mercado. Seria um console barra computador. Então vai vir bem potente. Acho que, se não me engano, vai ter 8 GB de memória. Vai ter um HD bem parruda, né? Eles soltaram entre 500 até 1 tera. Tem entrada para você expandir. Meu, Atari vai vir com os dois pés na porta, soco na cara, bomba e tudo mais, né? Então a minha aposta é DXVK junto com a Atari vai trazer bastante coisa nova para Linux. Então eu espero que o ano do Linux não vai ser o ano do Linux, vai ser o triênio do Linux, porque trazendo a parte de jogos, outras desenvolvedoras, produtoras de qualquer outro aplicativo, né, que o jogo não deixa de ser um aplicativo, vai olhar para o Linux Desktop um pouco melhor. Tá certo, meus queridos, eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham, o que vocês esperam, o que vocês estão ansiosos para ver dessas novidades bombásticas, né? Além de ter um novo Xorg, tá vindo aí, né, o 1.20, né, que traz melhorias para quem quiser também usar o Wayland, olha que coisa interessante. Então me deixa aí nos comentários o que vocês acham dessa duplinha, né, DXVK junto com a Atari, que vai
bombar, né? Eu creio muito em jogos para Linux. Beleza, meus queridos? Espero que tenham gostado do vídeo do retorno. Ah, na metade do ano um projeto novo, então fiquem ligados, né, nas minhas redes sociais. Então aqui embaixo vai estar Twitter, Facebook, Telegram. Não esqueçam. Se você não tem uma continha no Telegram, vai lá, faça. É rápido, é mais fácil do que fazer uma do WhatsApp. Beleza? Então o canal vai estar aqui embaixo também. Procura o Facebook, eu também vou deixar aqui, do cara que fez a arte aqui do canal. Eu acho que é Felipe. É, acho que é isso mesmo. Senão ele vai me matar, mas tá aqui na descrição. Dá uma olhada aqui no trabalho dele. O cara é foda. Foi ele que fez essa nova arte aqui no canal. Beleza, meus queridos? Espero que tenham gostado desse novo vídeo. Até uma próxima. Aquele abraço e tchau.